Bora, bora. Foi maravilhoso esse network, tô com muito conteúdo, tô louco pra pôr em prática e arrasar nas minhas clientes. Se você ainda não participou dos eventos da Dori, vem, porque muda totalmente a sua visão profissional. Em novembro estamos aí no PTI da Dori. É uma promessa, então? Com certeza.